It's a nice atmosphere. Yeah. New fresh air. We're going out, hanging out like. Yeah. We don't care. We are new honey body people. Ladies, they better get dressed. A good vibe. Bom, pessoal, estamos aqui no estacionamento. Porque tem muita gente na cidade, então tá meio ruim de achar um lugar. E como a gente quer chegar lá na casa do Papai Noel, que fecha às 18 horas, resolvemos, por praticidade e por segurança... Opa, o que foi, Marcos? Ah, não, você tá chegando pra frente. Praticidade, segurança... Escolhemos ficar, pegar aqui um estacionamento. Tudo bem? Bom, bom. Aguardo você. Obrigada, tchau, tchau. Eu pensei que você tava filmando você. Não, poderia. Vamos ver o tamanho. Amor, olha pra minha cabeça. Olha pra minha cabeça. Por favor, olha. Eu quero guarda-chuva. Olha aí. Obrigada. Muito bom. Muito bem. Então, ó, tem a Estância Penedo Restaurante. Um restaurante. E do lado de uma pousada, né? Dentro da mesma. Da mesma coisa. Você gostou, Bola? Opa! Cebola? Oi? Não cheira a cebola? Amor, será que na sua máscara que você tá achando que tá cheirando a cebola? Não sei. Não sei. Olha, aqui teria rodízio de fundi, mas está fechado. Você vai bater a carne na madeira. Aham. Carnes, peixes e massas, mas fechado. Tem um shopping roda d'água. Depois a gente dá um pulinho. Que tem outlet, reserva da mata, tem couro, venda de couro. Opa, é um shoppingzinho, né? É, bonito, né? Bastante coisa, né? Prevenidinho. É. Todo mundo prevenido sem guarda-chuva. Sem guarda-chuva? Muita gente com guarda-chuva. Ah, mas aqui também não tá chovendo tanto, né? Ah, mas tá molhando, né? Verdade. Ó, aqui do lado tem a casa do Fritz. Uma casa grande, né, amor? É? Chegamos na casa do Papai Noel! Yuki! Será que o Papai Noel tá aí? Ai, eu não sei. Mês de maio? É que ele mora aqui. Ele mora todo aqui. Mundo tem que entender que ele mora aqui. Por isso que ele tá aqui. E uma informação que a gente recebeu, né? Que a gente tem. Pequena Finlândia. É que... Amor, peraí. É aqui mesmo? É, né? É, não. Olá. Opa. Acho que eu saí pra... Aqui é o Clube Finlândia. Mas qual é a coisa do Papai Noel? Fábrica de chocolate. Vamos ver lá. Talvez esteja ali. Vamos andar olhando na câmera pra gente, porque não constrange as pessoas e não assusta, né? Uhum. Apesar que ela... Amor. Vamos escolher um lado. Quer que segure? Quero. Na realidade, eu tô um pouquinho confusa. Vai pro meio da. Vem pra frente. E agora? Agora a gente pergunta. A melhor coisa é perguntar, né? É. Vamos perguntar não. Chocolate fundido. É. Agora eu acho que a gente achou. É ali?
Vamos perguntar pro papai. Aqui, ó. Tudo obrigatório demais. Tchau. Então, é uma casa típica finlandesa e o Papai Noel vai estar lá pra tirar foto e conversar. E é uma visita guiada também. Tá, legal. Então tá bom. Quanto que é o ingresso? É R$20 por pessoa, crianças até 3 anos não pagam. E o próximo horário é 6 horas. A gente marca um horário pra entrar. Ah, entendi, entendi. Uhum. Vamos entrar? Vamos? Vamos, né? Então tá, vamos entrar. Ok, a gente aceita débito, dinheiro ou PIX? Débito, por favor. Pode ser por aproximação? Uhum. Pode. Quer sabia? Não precisa, só vou verificar o valor, né? Ok, perfeito. E quando der 6 horas vai abrir a porta pra vocês, tá bom? Joia! Obrigado. A gente aguarda a porta é essa? Isso, não, ali, onde tem a estátua do Papai Noel na frente. Tá, valeu. A gente aguarda ali então, né? Obrigada. Cuidado aí. A música, né? Tem uma música também. Ah, né? Bom. Tá satisfeito? É, sim. Até que enfim você veio de tão longe pra conhecer o Bom Velhinho e você vai conhecer ele. Ai, meu Deus. É mais pra saber o que tem, né? Matar a curiosidade. Ele tá querendo dar um abraço na gente. Quer saber? Vou dar um abraço nele. Você tá generoso, amor. Ele deu um abraço. Que querido. Só fica assim. Não deu uma apertadinha? Bem-vindos. Play Show. Play Show. Que horas são? Boa pergunta, amor. Vamos ver o celular. Aqui é uma loja de brinquedos. Uma loja, né? Uma Playland da vida. Muito bem, então nosso horário é às 18 horas, vamos aguardar. Vamos entrar na casa do Papai Noel. E gente, quer levar? A gente acabou de chegar dos poços, né? Então uhum. A gente tá do jeito que a gente veio de lá, a gente chegou, né? É. Então vamos entrar com a mesma roupa e tudo mais, mas vamos lá. Vocês também estão 6 horas? Sim. Pode entrar, por favor. Tá bom. Não pode tirar a máscara. Fica aqui. A gente pode filmar? Sim. Obrigada. Só não pode tirar a máscara, tá bom, pessoal? Chegar um pouquinho a casa. Você tá de mochila, esqueceu? Boa noite, pessoal. Boa noite. Me desculpem a lotação, deve ter tido algum problema lá na hora da marcação, que são duas pessoas que estão marcando. E aí a gente reveza. Pode ter tido algum problema nesse momento. Bom, é a primeira vez de vocês aqui? Sim. Essa é a casa oficial do Papai Noel aqui no Brasil. E a casa oficial de verão no mundo. Essa casinha do Papai Noel, ela existe há 22 anos. E foi construída pelos descendentes dos finlandeses. Vocês sabiam que Penedo foi colonizada por finlandeses? Então, a Finlândia é conhecida no mundo todo como o país do Papai Noel. A Finlândia fica lá no norte da Europa, né? E aqui, por ter sido colonizada pelos finlandeses, é como se fosse um pedacinho do país do Papai Noel aqui no Brasil. Lá numa cidade chamada Rovaniemi, que fica na Lapônia, tem o escritório oficial do Papai Noel. E então, é por isso que tem essa casa do Papai Noel aqui em Penedo. A gente recebe cartinhas o ano todo, pode ser direto aqui na casinha ou pelo correio. Daí pelo correio o endereço é o daqui do shopping, se vocês quiserem podem tirar foto. As cartinhas que estão aqui o Papai Noel já leu, tá? Esses livros são dicionários em finlandês, são livros no idioma do Papai Noel. E são bem antigos, foram os finlandeses que trouxeram, então esses livros têm uns 100 anos. O trenó atrás da faixa também é uma relíquia. Ele veio lá da Finlândia na inauguração aqui da casinha e tem uns 150 anos. É assim, a nossa relíquia mais antiga daqui. Todos os móveis daqui da casa foram feitos por um finlandês para essa casa e a decoração de Natal muda um pouquinho a cada ano, tá? Se vocês quiserem perguntar alguma coisa, vocês podem perguntar
e tirar foto, eu posso ajudar vocês a tirarem foto, tá bom? Eu só vou fazer o seguinte, vou deixar algumas pessoas entrarem e outras ficam tirando foto aqui. E daí depois, na saída, as que não tiraram podem tirar, tá bom? Quem tirar com criança, pelo menos dois grupos, duas famílias podem entrar, tá bom? Pode entrar na foto aí. Pode também. Aí é só aguardar depois que a criança tirar, podem tirar também. Chupetas e mamadeiras as crianças deixam aqui com o Papai Noel pra ganhar o presente no Natal. Daí elas prometem não usar mais e ganham o presente. Bacana, legal. E aí, Mi? Oh, que Papai Noel fofo! Mas é, eu achei bem bacana. É muito caprichado, muito bem feito. É uma visita pra conversar com o Papai Noel, mas... Ai... O que eu falo? Eu fiquei com vergonha de perguntar algumas coisas pra ele. Por quê? Eu tipo, ia perguntar pra ele, por que você não mandou os presentes que eu pedia pra você quando era criança? Amor, aí não, aí é brincada. É, acho que ele esqueceu, né? Mas às vezes ele olha e não, pode ser que não lembre, né? Não, amor, nada a ver. Vamos, corta. Corta, grava de novo. E aí, Mê, o que você achou? Eu achei muito bacana, eu amei tudo, a decoração, cada mimo. Tem todos os cômodos do Papai Noel, né? E esse Papai Noel é muito simpático. Gostei de visitar, valeu a visita. O que você achou? Ah, eu achei bacana. Achei legal. Só falta trazer o nosso filho aqui. É. Tô com fome, e você? Também tô com muita fome, amor. Vamos lá comer na casa da picanha? Que a gente vai comer lá? Rodízio de fondue. Merecemos e precisamos. Olha lá. Só o nosso guarda-chuva que é preto. Amor. Será que aconteceu alguma coisa com o guarda-chuva? Eu que não puxei o suficiente. Desculpa. Não reclama, né? Desculpe. Bom, pessoal, fechamento de hoje. Olha, amor, tem um laguinho com plantas. Trutas. Gente, não duvido. Eu gostei daqui porque tudo é muito delicado, tudo é muito, né, tem muitos detalhes. Gostei bastante. Vale a visita, muito. É. E tem loja de tudo. Mostra essa sapataria aqui, amor. É. Tem a sapataria, tem loja de velas e aromas, tem loja de, ali, ó, loja de acessórios. Essa das velas eu amei. É uma feirinha completa, loja de, né? Balas. Pra quem? Sim. Pois andar. Mesmo que você não vá comprar nada, vale a pena, né? O passeio aqui vale a pena, né? É verdade. Loja de latas, Casa das Latas. Olha os guarda-chuva. Olha os guarda-chuva. Tem uma pra frente. Bom, vamos lá comer. Depois, na hora que a gente voltar, a gente passa de novo por aqui, né? Sim. Vai? Vamos por aqui? Bora. Ai, amor, olha o Papai Noel. Tá ali dentro. É. Tá onde? Aqui dentro da árvore. Tem o sino. Tem o Papai Noel. Nossa, muito mais do que eu imaginei. E, na verdade, quando a gente planejou esse passeio, eu achei que a gente fosse ficar muito mais tempo em Itatiaia. E foi o oposto. A gente ficou um dia em Itatiaia, claro que amanhã vai ter mais metade de um dia, mas o restante todo a gente ficou aqui em Penedo. Sucesso!
Na verdade... Amor, tem fila pra entrar ali, na fábrica de chocolate do Papai Noel. Na verdade, a gente ficou em Itatiaia e a gente foi pra montanha, né? Nem na cidade mesmo, a gente não... Mas eu não sei se tem alguma coisa pra fazer na cidade de Itatiaia. Eu pensei no parque, né? Nacional de Itatiaia. Eu sei que o cheiro é muito bom, viu? Ai, ai. Alguém nem tá com fome. O povo gosta de fazer picanha. Ah, mas um lugar legal, né? Ai, eu gostei. Arte Velas. Tô doida pra comprar uma vela aromatizada. Então hoje eu vou comprar. Tem uma pizzaria grande aqui, né? Pizzaria e Restaurante Costa. Tem. É, como a gente tava olhando, né, as avaliações do TripAdvisor, procurando um local de fundir gostoso, eu pesquisei, mas acabei caindo no mesmo restaurante. Então a gente vai acabar indo lá na Casa da Picanha mesmo, comer o fundi maravilhoso deles. Acredito que não vai ter. Dreaming.